vamos para o time do Vila Nova contra o time do Atlético de São Benedito. Vila Nova, o time do Ednardo. Vamos lá para Gelson, lá do Paraíso. Ele está dando assistência aqui para a TV Cultura. Só agradecer a fera Gelson. Correu aqui o jogador do Vila Nova. Bateu de cavadinha, bateu, é gol. Vai matar o Ednardo Gonzalez. Agora o número 9 do time do Atlético de São Benedito. O goleirão Joelson de bate no gol. Correu, bateu, bateu, é gol. Só bola no ângulo desse número 9, Gonzalez. Ah, o cara bate pênalti é porque sabe. O goleiro é que é verdade, o pé no meio. Agora o número 8, escalação aqui do time do Ednardo, é o time do Vila Nova de Estiva. Ednardo, que era do Vila Nova, foi expulso, bateu pra fora, vai, matou o Ednardo do coração, Gonzalez. O Ednardo não tá acreditando nessa batida, tá chorando aqui lá. Estamos trabalhando em nome de playsports.bet, a maior casa de aposta da região, aposte lá. E ganhe muito dinheiro na playsports.bet. Também estamos trabalhando de Caroche, de Guaraciaba do Norte, Davi Construção de Curatá, Chácara dos Paredões de Betanha. Agora aqui o número 8 do time do Atlético de São Benedito. Goleirão Joyce debaixo do gol. Já tá autorizado, correu, bateu, mandou o goleirão Joécio, mandou voltar, Gonzalez. Mandou voltar, o pobre do goleiro dá um trabalho pra tirar um pênalti, quando tira ele faz voltar. Juizão mandou voltar. Juizão mandou voltar, Gonzalez. O time manda sair da frente, daqui a pouco o outro time entra na frente. Eu acho bonita a confusão, Gonzalez. Exatamente, é uma confusão terrível. O goleiro quase não tira e quando tira ainda faz voltar. Juizão Luiz ali ensinando, ele nunca foi goleiro ensinando goleiro. Então, ele tá certo, o Luizão tá certo. Tem que ficar com dois pés fora da linha, dá dois passos pra frente e pula. Aqui para as Quatizetes, torcedora do time do Quati. Agora o número 8, o árbitro mandou voltar ali, tá dando confusão, que é dois jogadores do Vila Nova pro gol. Pode, Gonzalez? Pode. Três agora. Dando aquela confusãozinha aqui no campo de estilo, no campo do River Plate da Bananeira. É o primeiro campeonato de penalidade. Correu, bateu, é gol. Tanto lugar que tem esse número 9 atrapalhar a TV Cultura, vai. Ah, tá certo ele, tem que atrapalhar mesmo. Nem eu vi aí o pênalti aí pra mim, vou botar no travessão no chão aí. É o Máquina Gonzalez aí, o maior atleta do mundo, não viu a penalidade. Mas tá aqui dando seus comentários, profissionalismo total. Agora a fera, Thiago. Correu, bateu até o ego. Cara, ficando doido, né? Agora o número 7 do time do Atlético. Correu, bateu, bateu, é gol. Não é a batida mal cobrada no alto, no ângulo, o goleirão é de canto. E o sol aqui tá afetando o cérebro. E também trabalhando em nome de nosso pô de Croatá, nosso cervejaria, nosso bar de Croatá. Também trabalhando em nome de deputado Caveirinha lá no Rio de Janeiro. Só põe o celular de Croatá e com os tujinhos de Betanha. Aí, ó. A garapa se tremendo. Olha só aqui o número 2. Bateu, bateu pra fora. Também estamos trabalhando em nome de Clube Maranata de Betanha. Agora, time da Estiva aqui errou mais 15 pênaltis e não acabou ainda, Gonzalez. Não, agora se fizer, acaba. Acaba, Gonzalez. Vai fazer, Gonzalez? Vai não, só pra continuar. Agora, número 5 do time do Atlético de São Benedito. Pode errar e deixar de vivo outro time. Bateu, é gol! Acaba o time do Atlético, passa de fase, Gonzalez. Passa de fase, demorou que só, e era pra
A fera é de nada, passa o mês trabalhando, recebe o salário, escreve o time e perde, Gonzalo, o time do Vila Nova. Exatamente, aí pode ajudar dinheiro.